Vamos sortear aqui $60 para mais algum inscrito do chat lindo, maravilhoso. 3, 2, 1, foi aqui. E o vencido. E o roqueiro vai ganhar. Ele tinha passado. Caralho, o roqueiro. Ele passou e mamou na volta. O Lucas Salles que ganhou. Ah, virei sub. Sub não ganha sorteio. Sub não ganha sorteio. Sub não ganha sorteio. Vou deixar de ser sub pra ganhar sorteio aí, ó. Hoje 2 inscritos ganharam 2 subs. Chat, vocês acham que eu devo fazer o chorinho antecipado novamente? Ou vocês acham que já vai direto? De novo, chorinho antecipado? Chorinho reverso? Tigre Johnson? Isso aqui tá com uma carinha de ser um inscrito que chegou aqui na live e viu a cagada que eu acabei de fazer, mano. O maluco depositou simplesmente um aprimoramento. Caralho! Mano, isso aqui tá com uma carinha. Uma carinha do inscrito que acabou de chegar aí, porra. Deixa eu ver como é que funciona esse site aí, velho. Aí deposita. Vamos lá. Vamos depositar aqui. Na hora que você for depositar no csgo.net, você usa o cupom SORTE, tá? Pra você ganhar os 40% de bônus. Além disso, guys, usando o cupom SORTE no csgo.net, você concorre nesse mês de dezembro ao sorteio de 7 facas Gama Dopplers, tá? 7 facas Gama Dopplers e 7 luvas verdes. Ah, basta depositar no CSGO.net e encher o formulário que o link tá aí pra vocês. Vamos lá, guys. Vamos lá. Mano, a gente quer uma faca de 140 dó. Agora a nossa meta aumentou. Nós quer essa Huntsman Case Hardened. Deu merda. CSGO.net. E vamos, porra. Depositamos 60. Antes a gente tinha depositado 20. Tá bom, 80. E pegamos uma faca aqui pro inscrito de $140. Esqueça tudo e 20 vira luva, tá? Glove. Glove. Vira luva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maravilha, a gente vem aqui agora, papum, ó. É, não virou não. Deixa eu ver se é algum. Aí é pedir demais também, né, porra. Ele só tem 6 horas de CS, tá? Mano, muito possivelmente primeira faca da vida dele, irmão. Talão, eu criei a conta há pouco tempo. Nunca tive PC. Eu ganhei um, mas não roda CS. Vou ver se faço algumas atualizações nas peças. Ó, o PC dele não roda. Pega essa faquinha aqui que tu ganhou. Ela vale o quê? Uns 700, 800 reais? Talvez um pouco menos, talvez um pouco mais. Vamos ver na hora que ela chegar. Tenta vender ela pra fazer esse upgrade no seu PC, velho. Eu acho que já vai dar pra pelo menos um processador melhor, uma placa de vídeo melhor. Mas quando você deposita usando o cupom SORTE, você participa de um sorteio mensal. Você só tem que fazer a inscrição lá no sorteio. Ó, eu depositei $80 aqui pra você e você já tinha depositado algumas vezes aqui usando meu cupom. Mesmo sem jogar CS, ele deposita usando o cupom do salão. Olha que god, velho. Ele já tinha depositado $7, $2, $3. Aí agora eu depositei pra ele 60 mais 80. Então se a gente somar tudo aqui, tem $12 mais 80, $92, velho. Então você vai ter 92 chances de ganhar uma dessas skins, ó. São 7 facas Gama Doppler, mais 7 luvas verdes, que no total dá um valor aproximado de R$45 mil. E aí, a cada dólar depositado é uma chance, é como se você estivesse adquirindo um ticket. Aí você vem aqui e faz o cadastro. Essa faca vale $144. R$768 vale essa faca. Vamos dar uma olhadinha nela lá dentro do jogo. Às vezes pode ser que ela tenha algum tipo de overpay, algo do tipo, tá? Tem seu charme. Tá bem dourada, com bastante azul. Não é um azul junto, né? Não é aquele azul concentrado. Mas ela... mano, essa faca tá bem dourada, viu? De cinza mesmo aqui nessa faca, só tem essa região. O resto é tudo dourado, azul e roxo. No sol, dentro do jogo, no sol, isso aqui deve brilhar tanto que até cega. É tipo minha cabeça no sol, tá ligado? Que vira um holofote. Vamos, cupom SORTE no csgo.net, caralho!